E aí, rapaziada, gravar mais um vídeo aqui da FZ25 pra vocês. Rapaziada, a moto quando chegou nos 600 km, mais ou menos, vai chegar já 1000, né? Começou a fazer uma zoada estranha, velho. E pelo que eu vi uns vídeos no YouTube aí, né? A galera falando que era válvula. Aqui eu vou ligar pra vocês verem, não sei se vai dar pra perceber no vídeo. Olha o barulho. Não sei se é do escape. Tá furado. Porque tem um furo aqui embaixo do escape. Não sei se vocês já viram. Mas não é não, é quando tá... barulho mesmo. Já vi gente falando que o barulho é aqui assim, ó. Por aqui assim, mas é no motor. Quando chegou a 600 km, 600 km, deu pra ver. Hoje eu dei um tombo no carro, rapaziada, também, né? Quer dizer, o carro que me fechou, né? Levei retrovisor. Ainda bem que não afetou nada, mas aqui pegou no carro. Pegou a manete também nele. Mas voltando ao assunto, é isso, velho. 600 km rodada começou a aparecer esse barulho da tal válvula, né? E eu lavei a moto ontem, ó, velho. Você tá doido, a moto tá toda suja, trabalhando na obra, né? Não tem como. Mas é isso, o vídeo era só sobre esse mesmo, pra falar que apareceu também essa zoada aí de válvula. Válvula não, de válvula mesmo.